Sí, se ve. Le he tenido que dar un real. Ahí está ya. ¿Dónde está? Mira, me llevo un gol. Checa ele, checa ele. Isso. Você quer também? Sim. Você quer? Você quer? Não tem problema. Você tá fazendo mais uma aqui? Você segura de novo. Você faz um favor pra mim, querido? Você segura de novo? Eu vou tentar fazer uma mais de longe. Faz uma pegando a bandeira lá atrás. Olha, eu acho que é isso.